Olá, começa agora o Religare, Conhecimento e Religião. Recentemente, o Superior Tribunal Federal decidiu constitucionalidade sobre a sacralização de animais em cultos religiosos. Hoje eu recebo Gleison Fernandes e Lidiane Barbosa, do Centro Nacional de Africanidade e Resistência Afro-Brasileira. Sejam bem-vindos, obrigado por vocês terem acolhido o nosso convite. Nós agradecemos. Agradecemos. Participe do programa e envie perguntas e comentários pelo WhatsApp. O nosso número é 31, código aqui de Belo Horizonte, 996428473. Gostou da entrevista? Quer assistir de novo? Quer compartilhar com alguém ou postar os vídeos nas redes sociais? Procure por Religare, Conhecimento e Religião no YouTube. Inscreva-se no canal, marque no sino para ser avisado quando um novo programa for postado. Bem, vocês são membros do Senarab, não é? Sim. Podia apresentar para nós um pouco dos trabalhos desenvolvidos pelo Senarab? Claro, o Senarab é o Centro Nacional de Africanidade e Resistência Afro-Brasileira, que em Minas Gerais é uma entidade, né, oriunda do movimento negro que está em mais de 25 estados no Brasil. Creio eu que seja a única entidade que cobre tantos estados, né, da nossa federação. E estamos aí na luta há praticamente 26, 27 anos, buscando sempre, né, proteger aí as religiões de matriz africana. Sim, quais são as atividades, Lidiane, lá do Senarab? Olha, temos... As atividades, ela não é só voltada para o pessoal de terreiro, não. Ela é para a sociedade civil em geral, né? Então, a gente temos curso de computação, corte e costura, rechilier, tem oficinas que às vezes aparecem lá, de botânica, jardinagem, plantas medicinais. Mas vocês também fazem trabalho com as lideranças religiosas. Sim, a gente participa também. Principalmente nas questões jurídicas de registro dos templos religiosos de matriz africana, né? Todo um trabalho jurídico desenvolvido pelo Senarab. Qualquer situação envolvendo o terreiro, o Senarab está sempre buscando orientar, né, e dar qualquer tipo de assistência aos terreiros. Então, o caso, por exemplo, de intolerância religiosa, isso, vocês dão assessoria. Nós temos o amparo dos direitos humanos, né, temos o advogado direto dos direitos humanos que faz os trabalhos, realiza os trabalhos com a gente. Sempre que algum terreiro é agredido, depredado, a gente entra em contato com o pessoal dos direitos humanos e a gente toma as medidas cabíveis dentro da lei, tudo bonitinho. Vocês têm, assim, algum termômetro? A violência religiosa tem crescido? Tem crescido muito dos últimos tempos para cá. A religião, assim, a intolerância tem tomado conta. Eu acho que é uma questão muito política em relação a isso, né? A política dos últimos tempos, ela fez esse termômetro aumentar. Aumentou a pressão, né? Aumentou. Eu, pelo simples fato, às vezes, de estar andando na rua com meu turbante, eu sou questionada. As pessoas já me olham, assim, com uma maneira diferenciada. E aí, assim, você percebe que isso tem aumentado cada vez mais. Os dedos apontam mais, os pensamentos apontam mais, sabe? Os cochichos, a gente sempre escuta algo assim muito intolerante mesmo. A gente tem a percepção que, na verdade, né, a intolerância religiosa, principalmente em relação às religiões de matriz africana, ela sempre existiu. Mas até então era aquela intolerância mais velada, não tão violenta. As pessoas faziam as coisas muito por, assim, embaixo dos panos. Ia lá, apedrejava, quebrava, vandalizava. Hoje, isso está muito mais próximo da gente, aos olhos de todo mundo. Então, as coisas estão acontecendo, assim, de forma que nos leva a ter essa percepção que as pessoas não estão mais se preocupando em esconder a intolerância. Recentemente, as religiões de matriz africana ocuparam a pauta porque o STF decidiu pela constitucionalidade, nos termos do STF, o sacrifício de animais. Uhum. Né? Vocês falam em sacralização. Sacralização. Dos animais. Como é que foi isso? Por que isso chegou ao Supremo? O Gleison parece que acompanhou esse processo. Uhum. Sim, tanto eu quanto Lidiane, Lidiane, nós tivemos em Brasília. Desde o início, nós, em Brasília. Você também estivemos com um grupo de pessoas, a gente saiu com um ônibus daqui para poder acompanhar, para poder estar lá, né? E no último dia 28 de março a gente teve uma decisão favorável, mas na verdade esse processo ele se iniciou no Rio Grande do Sul, passou pelas instâncias lá, foi parar no Supremo Tribunal Federal,
teve um primeiro julgamento aproximadamente uns 4 meses atrás e a decisão final no último dia 28 de março. O questionamento era se era constitucional ou não. Na verdade, ele começou na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Uhum. Sim. Eu não sei com que razão chegou até... Foi um determinado deputado lá e uma deputada que impetrou essa ação. E aí essa ação tomou um nível, um patamar mais elevado, foi parar no Ministério Público. E aí, do Ministério Público, chegou ao Superior, porque começou a questionar a Constituição. Começou a bater com a Constituição, que né, o Estado é um Estado, nós vivemos um Estado laico. Então, isso começou a interferir nessa questão constitucional. E aí, a gente entrou com o doutor Edio, que é o advogado né, da matriz africana, doutor Edio, nossa, um advogado excelentíssimo, nos defendeu assim... Nossa, vitoriosamente, ele que acompanhou toda a causa, que nos representou, Nos representou em tudo. Na corte. E aí, assim, só que a gente observou, a gente de fora, assim, um pouco observou, que essa questão, ela não ficou, assim, em relação, devido porque é animais, ou porque é agressão aos animais, qualquer coisa do gênero. A gente observou que era uma questão mais preconceituosa mesmo. Eu acho naquela linha que a gente vinha falando, exatamente, do preconceito de intolerância religiosa. Da intolerância. Porque não é só a matriz africana que utiliza sacralizações de animais segundo os rituais religiosos. Isso eu ia perguntar para vocês, porque essa questão da sacralização de animais não é uma exclusividade. Não. Tanto é que se fala nos cultos religiosos, sim, de maneira exatamente geral. Né? Nós temos os judeus que fazem a sacralização de animais. Né? Temos também outras religiões. Tem a religião muçulmana. Entanto, a gente percebe que a intolerância religiosa, a partir do momento que só determinada religião ou só determinado culto ou liturgia é perseguido, né? Mas assim, no caso então das religiões de matriz africana, nas comunidades tradicionais, o que representa, não é, a sacralização dos animais? Sacralizar para a gente, né, é dar o seu sagrado, é tornar-se sagrado, é fazer o sagrado. Né? A sacralização para a gente é a nossa forma de nos religar com o nosso sagrado. Né? A forma de nos religar com essa energia que está superior a nós. Sim. Então, o sacrifício para a gente é essa forma de fazer essa ponte com o nosso sagrado. Sim. Então, o que nos assusta muito é muitas vezes quando as pessoas vêm nos dizer que pode haver algum tipo de crueldade com esses animais. A gente jamais ia querer qualquer tipo de crueldade numa liturgia onde a gente está buscando ali a positividade, a energia. Até mesmo porque a religião não permite, né? Eu não gostaria de ter um animal que foi cruelmente sacralizado, eu não gostaria de ter essa energia para mim. Sim. Né? E é muito sagrado isso para a gente, essa ligação. E o animal, ao contrário do que muitas pessoas pensam, a gente come junto com o nosso sagrado. Nada é desperdiçado, nada é jogado fora, né? O que a gente emana para o orixá é o que é vital e a carne a gente serve nas nossas festas, a gente serve para a nossa comunidade, né? As penas, a gente faz os travesseiros para que os nossos iaôs possam repousar no seu período de iniciático. O couro daquele animal que foi ali sacralizado, a gente vai para os nossos atabaques, de forma que nada é desperdiçado. Então, se confunde muito essa questão da crueldade com a sacralização dentro do culto de religião de matriz africana. É como perguntou aqui a professora Zuleika Dantas, ela é professora na Universidade Católica do Pernambuco, lá em Recife, e ela pergunta qual que é a diferença entre falar em sacrifício e falar em sacralização. Uhum. A diferença é justamente essa, quando você está sacralizando, você está fazendo para o seu sagrado, é a forma de fazer. O animal sacralizado, ele é sacralizado dentro de um rito, onde o animal ele é preparado, ele é alimentado, ele é banhado em ervas, ele é cuidado, ele não pode ser um animal que
que esteja machucado, né? Que esteja estressado. Então, a nossa religião, ela é encanto. Então, a gente canta, a gente entoa, a gente reza, de forma que aquele animal se acalme, né? Para que no momento litúrgico ele esteja preparado para emanar essa energia que a gente precisa para que essa ligação seja realizada, essa ligação com o sagrado seja realizada. Já o sacrifício, né, não é feito dessa forma. O próprio nome já é provocador. Diz, né? Isso. O animal ele não pode ter sofrimento na sacralização, né? Porque isso não vai emanar energias boas. E nós trabalhamos com energia. Sim. O candomblé é a energia da natureza, é as folhas, é a água, né? É a terra, é o ar. Então, pelo que o Gleice está dizendo, tem um papel importantíssimo a sacralização. Para nós é importantíssimo. É fundamental, eu diria que é fundamental. É a nossa forma de nos religar ao nosso sagrado, é através da sacralização. Né? Assim como há milhares de anos atrás, isso também era feito entre os cristãos, né? E continua sendo feito em outras religiões. Né? E aí eu me pergunto por que somente o candomblé ou as religiões de matriz africana é pautada. Bom, a gente vai continuar conversando sobre isso. Hoje no Religare eu recebo Gleison Fernandes e Lidiane Barbosa. Nós estamos falando sobre sacralização de animais em cultos religiosos. Participe do programa enviando perguntas e comentários. O nosso WhatsApp é 319-9642-8473. Nós vamos fazer um breve intervalo, voltamos já.